você não vai? Desistiu? Não. Você vai? Claro. Eu também não sou um raio de sol. Eu pensava que a astrologia só cuidasse do comportamento humano, da influência dos astros na nossa vida. É muito mais que isso. Só que a maioria das pessoas não sabe. Não é só da vida dos seres humanos. Os astros influenciam muitos outros fenômenos da Terra. Feliz aqui do que na rua, viu? Ah, com certeza. Com certeza. Aqui, biscoitinho que a tia Silvinha fez. Vocês vão comer tudo, porque eu tive muito trabalho quando eu fiz os biscoitos. Toma, um pra cada um. Vai, vai comendo, vai, vai, dá. Tá, Mauro, vai lá. Um por um, hein? Um por um. Tira devagarzinho. Calma. Ai, que coisa impressionante. Olha, eu acho que eles me acham que eu sou uma bruxa malvada. Eles não gostam de mim. Ah, que é bobagem. É que eles gostam de ficar longe dos adultos. Sibélio. Bárbara. Oi, oi, turminha. Bárbara. Segura. Oi. Aqui pra vocês. Vem cá. Ei, você sabe que a consulta é hoje, né? Mais tarde eu passo aqui pra gente ir junto. Não, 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 meu moço, não vai desanimar agora, não. Eu sei que você tá com medo de sofrer, mas olha, não vai sentir nenhuma dorzinha porque eu vou estar do teu lado o tempo inteiro. A nossa telepatia tá funcionando, hein? E você ainda diz que não. Ainda cedo. Você tá bem? Aconteceu alguma coisa? Muitas. Você continua com a mesma roupa de ontem? Ah, tava tão cansada, nossa. Você sabe que eu bati no sofá, dormi, eu nem tomei banho. Quer um café? Estela. Chega. Fala o que tá acontecendo de uma vez. Nada. Já disse mil vezes, não está acontecendo nada. Você vai poder dizer mil vezes e eu não vou acreditar mil vezes. Estela, eu tô sofrendo com a tua dor. O que que acontece? Você não confia mais em mim? Me deixa, Dinah, me deixa. Eu não devo. Não quero sobrecarregar você com os meus problemas, você não vê isso. Teve tão doente, minha irmã. Que droga. Se te acontece alguma coisa, eu não me perdoo. Eu vou ficar muito pior se eu continuar nessa angústia. Por favor, Estela. Eu descobri. Beatriz está desaparecida de novo. Pensei que ela estivesse com Ismael. Ninguém sabe onde ela está.